episódio de hoje, Nonsenso. Olá, pessoal! Toca nas tortas, nunca assim direito, menina que requer uma impéria na cabeça. Vou continuar falando aqui pra vocês muito rap que eu estou mandando, mas eu vou continuar falando rápido pra caralho, porque é isso que a galera do rap, na verdade, gosta de reparar. E nem tanto no que a pessoa está falando, porque está tão rápido essa caralho dessa frase que eu posso meter uma mensagem subliminar que você vai continuar rindo como dois hambúrgueres, alface, queijo, molho especial, sabor e picos, um pouco de gergelim. Tá pronta a sua dieta baseada em obesidade e angústia, assim como foi a minha por todos esses anos, e por isso que eu sou esse gordo escroto, obeso, que tá puto, muito puto, e tá malhando que nem um cavalo pronto pra corrida, pra perder essa pança violenta e virar uma gaveta gostosa, cheia de tesão como era antigamente. Caralho, minha língua tá doendo pra caralho de tanto ficar falando rápido nessa porra. Continuo porque eu quero quebrar o recorde mundial de falação no rap escroto da internet, já que eu não tenho capacidade de fazer um rap legal pra caralho como o Whindersson fez. Mas eu era imbatível, mas não vejo mais nenhum pingo daquilo fazer. Mas eu vou cantando essa porra louca pra agradar vocês, porque é o máximo que eu posso fazer aqui nesse momento, porque se eu tivesse aí do seu lado, eu poderia tentar dar aquela famosa futucada rápida no seu orifício desejado de forma tão rápida quanto esse rap e tudo que você poderia fazer é ficar sacudindo de um lado pro outro que nem esse bonequinho escroto. Eu não sei porque que eu faço essas coisas. Mas continuando no mundo fantástico, vocês sabem que eu adoro o mundo dos super-heróis, né, e tudo mais. E o herói realmente que eu mais li na minha vida, quadrinhos e tudo mais, foi o Homem-Aranha. O Homem-Aranha mora no meu coração. Mas o segundo quadrinho que eu mais li na minha vida e eu gosto muito do herói é o Super-Homem. Que talvez muitos não tenham notado. De repente até notou, mas não parou pra pensar nessa coisa grandiosa. Super-Homem é poderoso pra caralho. Tipo, pra caralho. Pra caralho. Ele é muito roubado. Sabe esses pontos que você tem de RPG pra você montar personagem? Ele tem tudo no máximo. Eu quero tudo! Então esse conceito já tinha me dado uma ideia, muitos anos atrás, de fazer um personagem semelhante. Eu pensei assim, se eu fizesse um super-homem, tipo um super-homem, né? Mas ele é tão poderoso que ele acaba sendo, obviamente, invencível. Se você for parar pra pensar, na verdade, vai faltar motivação pra esse cara. Vai faltar estilo, na verdade. Se ele quiser, ele pode ser a pessoa com menos estilo do mundo. E foi por isso que eu criei o maravilhoso, o grandioso, o meu querido... Capitão Foda-se. Ele tem super velocidade, super força, solta laser pelos olhos, seu espirro é como um furacão. E o melhor, ele não se importa com porra nenhuma. É o Capitão Foda-se. O Capitão Foda-se é movido pela força do desprezo. Ele nem se dá o trabalho de deitar para voar, ele voa em pé mesmo. Mas ainda assim é bom contar com ele porque resolve tudo rapidamente. Meu Deus, aquela menina vai cair! Capitão Foda-se, rápido, ajuda! Pô, não teve nem graça. É pra salvar ou pra ter graça? Ah, é que... Se você é indestrutível e tem super força, você não precisa nem se dar ao trabalho de levantar a mão para dar um soco. Pô, vai ficar matando de encontrão, meu irmão? Não, peraí, cara. Pra que isso? Não, tá brincando. Mesmo ao encontrar um inimigo super poderoso, a invencibilidade seria um tédio. Você não pode me derrotar, Capitão Foda-se. Eu sou invencível. Vamos lá, tente o seu melhor golpe. Podemos ver que a super velocidade é um poder muito roubado. Vamos ver de novo em câmera lenta. Veja a elegância, a desenvoltura, os golpes cuidadosamente estudados do nosso super-herói. Lembre-se, quando você estiver em perigo, ligue o Foda-se! Já que minha esposa falou pra mim... Quando... Capitão Foda-se! Pode ter criança assistindo esse vídeo. Minha própria filha assiste de vez em quando e só vai entender essa parte da história daqui a muitos anos, caralho. Foda-se! Olá, pessoas, tudo bem de novo? Vou dar uns recados aqui muito rápidos. Primeiro, só pra falar da minha agenda. No próximo final de semana, sábado, dia 4, eu estarei em Curitiba, no Curitiba Social Mix, com várias personalidades aí da internet. Você, por favor, tem link aqui no post pra você se informar. E no dia 11 de novembro, eu farei um evento aqui no Rio de Janeiro mesmo, um evento maravilhoso, no Colégio Força Máxima. E isso me lembra que eu tinha que falar sobre um jabá, que é uma coisa destinada pra você, estudante do Rio de Janeiro, Colégio Força Máxima, que tem o Ensino Bilingue pro Ensino Fundamental 1, horário integral pro Ensino Fundamental 1 e 2, aula de inteligência emocional, aula de educação financeira e empreendedorismo sensacional, um altíssimo nível de aprovação nos concursos militares, que são difíceis para caramba. Mas o legal não é só isso, o legal é que o Colégio Força Máxima fez uma parceria com o meu querido grupo...
E eu serei o padrinho de todas as pessoas que se inscreverem até o dia 11 de novembro. Você vai entrar no link aqui do post, vai se matricular no Colégio Força Máxima e além disso você vai ganhar um ano de alura! Eu não vou nem olhar. Confia. E se você se matricular, justamente, você vai poder ver a minha palestra que eu farei no dia 11 no Colégio Força Máxima, contando a minha história empreendedora, como eu montei a Gaveta Filmes. Então clica aí no link do post, se matricule. E agora entrava aquele slogan: invista no seu amanhã, no seu futuro, procure o melhor, deixe o seu futuro com Força Máxima. Desculpa, Força Máxima. Pra quem não sabe, semana passada eu tava doente, então por isso aí que não saiu o Gaveta Show aqui. Mas saiu um programa ainda mais especial, o Castanhari Responde. Que é basicamente um Gaveta na cara que eu fiz no canal dele, ó. Agradeço aqui publicamente ao carinho, à força que meu querido Felipe Castanhari está me dando. Muito obrigado pela força que você está me dando aqui para esse canal. Fico honrado, seu canal é de um caralho. Eu sempre falei isso para você, né, meu querido? Agradeço essa força que ele deu. Bem-vindo às pessoas novas inscritas aqui ao meu canal. Aqui só tem puta... E aí, pessoas, um beijo na bunda de vocês.